Desde esta altura que aqui ficou um ambiente muito diferente. Isso é que foi uma E elas entraram e o astral desceu bué. Eu não tenho nada contra a Daniela, tipo, mas realmente para mim o ambiente estava muito melhor antes dela chegar. E eu acho que ela veio com o interesse de, tipo, eu vou lá chegar e vou ter que arranjar alguma coisa para... E comigo tipo, é fácil. Havia motivos para falar comigo em mim, é fácil porque eu rasguei a toda. Não viste que foi logo outra vez? Você tem alguma coisa contra os brasileiros? Foi logo. Epá, eu não tenho paciência para esse tipo de pessoas. Para mim é um risco. E no que depender de mim, vou massacrá-la. Não vou andar à procura, mas ela que não fale comigo. A Daniela comigo está arriscada porque fez uma coisa que não se faz, que é criar uma imagem de ti muito feia, muito gravosa, e que desenha um papel tique daquilo que tu não és. Eu vou embora, sou eu, sabia? Tudo que eu falo é mal interpretado. Eu não vim para cá para isso. Acho que eu vou pegar eu que vou embora. Não, não tem calma. Não quero ficar brigando toda hora, não. Não quero não, isso. Não vim pra, eu vim para cá para ficar numa boa. Não vim procurando briga fica. E confusão. Não vim. Olha, vai descansar. Olha, vou já meter na cama, ler o meu livrinho. Descansa hoje, amanhã é outro dia e ficas mais. Eu prefiro tranquilo. Ir embora mesmo. Não, isso deixa. Sim, eu não. Não quero ficar queimando também meu filme, não. Toda assim hora deixa... brigando, toda hora. Não brigo, mas não brigues, fica na tua. As pessoas só discutem se quiserem.